pergunta. Há quanto tempo vocês vieram pro Brasil, mano? 11 anos. 12, 12. 12 já? 12. É, a 12? Gente veio em 2009. Vai fazer 12. Em 2009. Faz 12 esse mês. No né? mês de. 12. Desse março. De não, fevereiro. Março. Foi depois do aniversário, parceiro. Isso aí, não, depois do meu aniversário. Eu vim com só vou ficar de 11 anos. Eu, né? O meu irmão só vai trocar de roupa, beleza? Então vai ter que ver, tipo, ficar olhar pra mim um pouco, entendeu? Ah, de boas. Mano, fala uma coisa. Manda. Fala uma coisa. Vocês vieram, se você não quiser falar, você não precisa, tá? Mas vocês vieram porque vocês gostavam do Brasil mesmo? Não, foi assim, mano. A história foi assim. Meu pai veio aqui primeiro, tá ligado? Porque ele tinha uns amigos que já vieram aqui. Aí ele veio aqui pra fazer tipo, um negócio assim, né? Pra nós lá ficar rico. Mas aí ele veio aqui, gostou dos estudos. E aí, pá, entendeu? E aí nós tá aqui agora. Mas aí, tipo, caso você falar, não, sentem falta de Angola, pá. Assim, eu não sinto, entendeu? Eu não sei o meu irmão, mas eu, tipo, não sinto muito, assim, né? Porque, pô, eu vim com 11 anos, né? Já vim basicamente crescido, assim, né? Como eu posso falar, né? Como, sei lá, crescido. Cara, o controle, João. Quero jogar, cara. Controle. Ô, louco, você... Porra, mano. João, Controle. não sei, mano. Você quer arrumar um bagulho? Aí o controle, tio. Calma aí. Aí, pronto. Tá, beleza. Então, mano, vocês gostam do Brasil? Vocês gostam do Gosto, Brasil? gosto. Sim. E, Legal. na opinião de vocês, qual foi a coisa mais difícil de se adaptar para cá? Quando vocês vieram para cá, qual foi a maior dificuldade que vocês tiveram? Ah, socialização. Para mim foi a socialização. Ah, mano, pra mim foi o brasileiro em si, tá ligado? Nem foi me socializar, foi a porra do brasileiro mesmo, pá. Os brasileiros são, tipo, sem pudor mesmo, meu parceiro. Os É muito caras lado. pesado pra porra, mano. E Tá. mas qual que é a diferença? Por conta que eu vejo vídeos e tudo mais na Angola, daí parece que o brasileiro e o angolano são quase, tipo assim, bem parecidos e tal. Qual é a diferença Não. dos dois? Ah, tipo assim, ó, tipo assim, eu vou explicar o meu lado, não sei, tipo assim, a diferença é de ser, tipo assim, Angola é tipo interior de Campinas com o Rio de Janeiro, pá, tipo, as pessoas são do Rio, mas o local é de, tipo... Interior, é tipo um mato assim, não tem muito prédio e tal, mas as pessoas, é tipo, a confusão é do Rio. A confusão em si, pra lá e pra cá, xingamento, tá ligado? Ele fala, ah, ô seu filho da puta, papá, sabe? A confusão em si é do Rio mesmo. Assim. Eu acho que eu expliquei bem. Agora, A você, João, pra você, diferença? é uma diferença? A diferença não é muito, não, mano. Não é muita coisa, não. É mais, não posso dizer, uma forma de falar e tal, que tem alguma diferença, né? Fazer a comunicação, acho que só isso, agora na parte de estrutura, tipo, estrutura do país, é bem similar. O hospital público daqui é um pouco melhor que lá, mas é quase a mesma coisa, Não, entendeu? mas aí é bem melhor, né? Aí você. Porque aqui, Não. Isso, você aqui o aqui, hospital mas é nem bem tanto, melhor. cara, Não, mas não nem é bem melhor, tanto. Você já papi. foi no hospital público daqui, cara? Quantas vezes? Já fui Não, quantas? mais cinco vezes. Mas passa, o de lá, olha, se você pegar Quantas todas vezes? as histórias, nossos familiares, todos que foram lá morreram, parceiro. Todos que foram lá Eu já morreram. fui lá e Aqui, não morri? não, Ah, não, aqui eu não tem sempre muita fui lá. diferença. Aqui também não tem muita Não, sim. diferença, mano. Não, é, aqui tem até. Aqui o ruim é só você o quê? Tomar Bezetacil, tá ligado? Fora isso, mano, lá, tipo assim, ai não, você tem. Dor de cabeça. O cara fala, mano, você tá com AIDS. Morreu. Calma aí. Uma gata aqui Desce, respondeu no depois Tinder. continua Calma no aí, João. papo, Calma aí. mano. Vai estar tá no papo, Continua no papo. Ô, porra. Tem que cara, usar o mano. Tinder, entendeu? Nossa, mano, dá um oi. Oi, tudo bem?
É tudo, e você? Cara, eu. Cara, papo, mano. Aqui, voltamos. Desculpa aí a saída. Cara, trocando por uma mulher, tá vendo? Não, mano, ele é o meu namorado, é, tá João. Tá traindo. Não, mano, nossa, sim. Não, tô traindo, eu te amo, mais meu. Escroto que é, filho, tô. Isso aqui é aberto, cara, é aberto, não é? Não é, cara, é aberto. Mano, lembra quando a sua namorada sentiu ciúmes? Então, meu Deus, agora. Caralho, Lourenço. Calma aí, vamos voltar ao assunto, vai. Vai o assunto, mano. Uma pergunta. Lá na Angola tem mais desigualdade social do que aqui no Brasil? É, Caralho. tem. Caralho. Tem. A gente não vê muito isso, não, né? Eu não vivia. Não, mas também, tipo, a gente lá não vivia. Tipo, não é que não vivia, a gente não via isso. Porque éramos crianças, né? Criança Ah, sim. só quer brincar. Mas aí, quando você cresce, quando eu penso, falo, puta, esse momento aqui era Lá? desigualdade. Então, Lá, tipo, como é? puta, esse daqui era um momento ainda de racismo. Tipo, Como é que entendeu? lá foi assim, lá? Assim, não sei, o meu irmão, mas lá eu, vai, tipo, um momento que eu vi, tipo, porra, a gente. O local que nós brincava, cara, não era tipo na rua, pá. Tinha um esgoto, tá ligado? Tinha um esgoto. Aquele É lá tipo. do Próxima Vida. Tipo, era engraçado, mas também era triste, porque eu e meus amigos brincavamos no esgoto, tá ligado? Esgoto. É tipo, brincava mesmo, era feliz lá. Mas aí quando eu cresci, eu vim aqui, aí, puta, as pessoas cagavam, eu brincava com, tipo, os cocô da pessoa, tá ligado? É, tá Nossa. ligado? Sim, meu parceiro. É, tá ligado? Tipo assim, mas eu não vi aquilo, entendeu? Porque eu tinha Você não uns tinha aquela noção. 8 anos, não tinha aquela noção, entendeu? Porque eu era muito feliz. Sim. Pegava os meus brinquedos, falava, ai não, é, tipo, ai não, era tipo, vai, tipo, tinha os brinquedos que eu gostava muito, era os soldados, assim, os soldados. Aí eu Sim, brincava soldadinhos. lá, perto do esgoto, a gente chamava de vala. A vala, né? A vala. Aí, Não, tipo. pera. A vala importante dos outros. Não, pô. Era o esgoto que a água ia pra É, vala, pra entendeu? vala, então. Então, pô. Então é esgoto, caralho. Era. Pra quando gente nadava lá. Então, pô, calma. Viu, mano? Viu? A gente nadava lá. A gente nadava no esgoto, meu parceiro. Caralho! Sim, mas o quê? A gente não percebia isso. Ah, Porque. sei. Lá em Angola tinha o projeto Nova Vida, que Era um bairro era que estava surgindo de classe tipo alta. Copacabana. Não, não Não, era outro bairro, Copacabana. né? Era Fala tipo. Paulista. É, Paulista. Tipo a Paulista, assim, de Angola. O projeto Nova Vida. Tipo assim, eu não sei hoje em dia, mas na minha época era tipo a Paulista lá, entendeu? E tipo, o pessoal de lá cagava, ia onde a gente brincava, tá ligado? Esse é o momento que eu vejo hoje em dia a desigualdade social. Antigamente eu não via isso, entendeu? É triste, mas eu era feliz, né? Sim, Aí eu até brinco. Calma aí. Aí eu até brinco. Eu falo, ah, mano, hoje eu não fico muito, muito doente por causa. teve Brinquei imunidade, né? muito, muito com a merda, tá ligado? Muito perto do Sim. Seu da corpo se merda. adaptou daí. É, imunidade, mano. Mas, caralho, que triste, meu parceiro. Sim, hoje em dia, você vê a sua brincadeira que você fazia no esgoto e tal, você acha nojento ou não? Tá com nojento? Mano, hoje em dia. Tá com nojinho? Ah, hoje em dia eu. Assim, hoje em dia, sim. Hoje em Sério? dia, sim. Mas antigamente, não. Porra, mano. Ah, porque hoje, coisa, em dia, assim, pensa, bem, parceiro. Você está brincando com o seu Mexistil. O seu Mexistil em um rio, né? Em um rio. Aí você vê um tolete no seu Mexistil. Você Agora vai fazer o quê, meu parceiro? Lógico, fica nojento. para pensar. Tipo, você brincava no esgoto e tudo mais, certo? Aham. As crianças que brincam na praia. Acho que na praia também tem esse negócio, tipo, cocô na água da praia e tal. Lógico que também Ah, tem, tá ligado?
Alô, o que tem, né? Mas é outra coisa. Aqui lá é tipo uma coisa bem diferente. Muito, muito é que, diferente. Digamos que lá é mais escancarado o valor social do que aqui, tá ligado? Assim, lá é bem normal ver criança, tipo assim, brincando esgoto e tal. Cara, é pô, normal, caralho, não. Caralho, Nossa, é bem comum. Eu nem te conto, cara. Quantas vezes eu já pisei isso? Ah, sabe, abrasar do carvão? Uhum, sei, sei. Então, lá, tipo, jogam assim na rua, tá ligado? As crianças pisam na brasa. Cara, lá é, tipo, normal. Não, tipo, na minha época. Não sei hoje em Ah, dia ainda. claro. Na minha época Claro. era normal. Isso aí, 2006, 2007, entendeu? Na minha época. Aí, se eu falar, Abraço não, hoje em dia... Oi? de carvão? Não, abraço de carvão, cara. Caralho, Eu indo nunca vi. pra... Nunca vi. Entendeu? É por isso que eu falo, na minha época, meu irmão não vivia isso, porque ele não saia muito, eu acho. Mas, tipo, sei lá, Olha aí, a o gente Leo está protegia lá. falando no grupo lá, o Leonardo lá. Ô, João. Eu, João. Você é mais velho do que o Alexandre? não, pô, eu lógico que sou não, mais cara. novo, ele é Ele é mais mais velho que novo, eu. meu parceiro. Louco, Dois Lorena. anos de diferença, pô. Eu sei que eu sou bonito, né? Mas não tão novo, tá Mas me ligado? chamou de velho aqui, você viu? Pô, tem o Caralho, quê? Uns 45? eu que uso droga, ele é que é o jovem, velho. Caralho, então dá pra ver que eu uso a droga da rejuvenescência. Tá ligado, viu? Erva faz bem pra É o saúde, ó. Poço de Lázaro. É aí, ó, eu posso de lado. Mano, quando vocês vieram aqui pro Brasil, vocês moram em São Paulo, né? Vocês são de São Paulo, né? Sim, sim. Então, mas vocês já eram da capital ou vocês foram depois? Não, a gente já veio pra São Paulo. Mas foi no Mano, Rio. Não, não, não. Foi no Nosso Rio? avião veio de Guarulhos, Guarulhos. Ah, é São Então, daí Paulo, você já Guarulhos. pegou um ônibus e tal, não? Não, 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 Foi táxi mesmo? não. Não, Foi remoto? foi táxi, cara. Foi o papai quem nos pegou. Não foi uma mulher lá? Não, foi papai. Quem foi pro Rio foi o Valentim, que foi Angola, África do Sul, Rio. A gente foi São Paulo, direto. É, o mais caro, a gente te Não, pô. pagou mais caro. Lembra que a gente passou, Meu tipo, parceiro, a meio gente, meu mesma parceiro. criancinha até pedir dinheiro na janela do carro Não e tal. veio numa criancinha, parceiro. Veio, pô. Não veio, a gente, Guarulhos. Não, acho que veio, pô. Meu parceiro, eu até lembro o filme que nós vimos mesmo no avião. Qual? Foi um É, não que o lembro. cara tá na ilha, tem que pegar um tesouro no seu nome. Mas já passou uma vez na coisa Indiana TNI, Jonas. não foi Indiana Jones, cara. Sei lá o filme, mas eu lembro. Tá na ilha, tem que pegar um tesouro? É, É um que tem é? uma É um que? loira. Tem Ah, um pato, não. cara, tá certo. Ah, não, eu ia falar o náufrago, mas não tem nada a ver, não tem nada a ver o náufrago com o Tem tesouro, tesouro, não não tem tem nada a loira. ver, Deve ser o Pagoa Azul? não, não era Dois agora, irmãos que não estão era, vindo depois? Pagoa louco, Azul? lógico que não ia passar isso no avião, caralho. Pô, passava na. Não, passava não, na Globo, mano. Passava na Globo, Lagoa Azul. Você nunca ah, viu? mano, ah, lógico, mano, mas e aí? É filme de Deixa família, filme de família, os pô. caras passar, mano, vocês têm preconceito? Filme de família. Só desligar a TV, meu parceiro, entendeu? Pô, eu acho que eu já pesquisei sobre isso, mas lá na Angola a religião é muito alta, né? É muito grande. É verdade isso? Tipo assim, lá a religião é muito maior do que aqui? É, Sim, muito, sim. cara, muito. Tem demais. Tem demais. E, tipo, tem. Tanto que é o maior, tipo, que dá mais lucro pra guerra mundial e tal, você vem de lá, né? Pelo que eu fiquei sabendo. Não, o mais das coisas, né? O mais Lá, das não, lá coisas. dá muito lucro pra guerra mundial e tudo mais. Não, não, hoje em Esses dia, lugares. Não, universal, hoje hoje em em dia. dia não, mas antes dava muito lucro Ah, pra quem queria. antes era o que dava mais, Dava mais era lucro. mais da hora. Sim. Depois do português, você tem uma segunda língua na Angola? Depois do português? Ah, tem o dialeto, né? Tem o Ah, dialeto. tem o Lingala, que também é Não, outro. não, não. Não, É, pô. tem Angola. Dingalé é do Congo, Não, também tem Angola também. não, Pô. Umbundo, Quimbundo. Não é Dingalé. Angola Dingalé, também é de meu Angola. louco, mano, Tem para com também, isso. pô. Tem Umbundo, Mas, Quimbundo, cara, Lingala também, meu pô. Deus, Tem, cara, irmão, tem, para com tem. isso, meu parceiro. Tem, Dingala. tem, Meu Deus, mano. tem. Falei, caralho, tá bom, Tem. tem, Você vê as tá meninas bom. morando lá?
Tá? Mas daí, parceiro? Mas isso quer dizer o quê? Não quer dizer nada. Não quer dizer nada. O cara falando que Angola fala de Ingala, mas que Angola é esse? Fala, pô, fala. Mas nós não falamos essa porra, não, meu nós parceiro. Nós não, pô, mas o cara que mora lá fala. Então, pô. Mas tem a ver. É tipo, você falar, não, aqui tem um descendente de italiano não, que fala calma. Italiano, ainda um Brasil fala. Porra, lógico que não é italiano, não fala italiano. Tá. Não, fala, não, já tem para. No Canadá, tu fala inglês? Não, é inglês e francês. Pronto, então, uma coisa lá, pô. Então, mas lá é o quê? Colonizadores. Então, você está entendendo que os congoleses, nos coisas colonizou, mano. Caramba, não, para com isso. Segundo. Tá bom, tá bom, tá bom. Deixa ele falar, então. Véio. Não, mano, vocês podem falar o quanto vocês quiserem, tá? Vocês podem falar não, quanto... não, porque ele não sabe... Não sabe a língua do pai então, dele, então meu pai. Então são só três. Inglês, um que não, não, não. Não são só são três, mas... A gente não fala de Ingala. Todas, mano. Você nem sabe tudo as línguas que quer falar a língua que você não sabe. Mas você é alguma, meu parceiro. Não, você não sabe, negrão. Que isso, negrão? Agora você é o nego de... Meu Deus, para com isso. Na Angola tem o dialeto deles, né? Que o cara falou que é de Ingala. O dialeto... Não, pô, de Ingala não é nosso dialeto. É do Congo, é do nosso inimigo. Não, é tipo o Brasil. E coisa. E Argentina. Isso, então. Congo e Angola, entendeu? Tá, você não mistura as coisas. Ele. Você lembra do David? Eu lembro, David. Eu lembro. A família dele é da onde? É do Congo. Aí tem algumas exceções. David do Congo. Bom, sei lá, você cresceu com o cara. Não sabe que o cara é angolano. Eu cresci com o David. É praticamente, cara. Foi o quê? 10 anos com o cara? 10, 9 anos com o eu cara? Eu sei que David é de Angola e tem um primo... Não, tem primo de coisa. Beleza, mano, mas... Não. Caramba, João, para com isso, mano. João, oh, não! Oh, é tipo você pôr pizza no hambúrguer. Não, não dá, meu parceiro. Fala aí. Oh, é uma pergunta. Vocês têm... Já que Angola tem o próprio dialeto... Por que, tipo assim, na Angola aprende o português e não o próprio dialeto? A língua nativa de Angola é o português, entendeu? Tem outras províncias que falam outras línguas. Não, pô, nativa são outras línguas. Nativa é... Não, pô, porra, língua mano. Influente, não, língua mãe. Não, língua colonizada. Não, língua mãe. Ei, não, mãe. Colonizada. Meu ouvir você, mano. É língua então, colonizada. Então, mas tem uma palavra certa para essa palavra. Então, colonizada. Não é colonizada. Colonizada, não é não. É colonizada. E o cara, língua colonizada, quem é nativa aqui é o quê? O tupi? Caralho. Então. Mas tipo, o português aqui é... Colonizado. Não, pô. Então, colonizado, pô. Aí, até tá falando, mano. Mas tem outra palavra pra isso, pô. Não tem outra palavra. Ele tá falando de colonização? É. Não, falando da língua. Então. É uma língua colonizada, pô. Colonizada, João, caralho. Eu sei colonizada. Eu sei que ela foi uma língua colonizada, mas tem tipo outro termo que se fala. Então, colonizando aquela porra da porra, tio. Tipo inglês nos Estados Unidos. Não fala língua colonizada. Você fala uma língua alguma coisa. Estrangeira? Estrangeira? É isso? Não? Tá aí passando. Não, pô. Tá bom, morreu, vai, mano. O cara sabe que. Ah, fala aí, português de Portugal é o quê? Português colonizado. Não. Colonizado, meu parceiro. Caralho, tio. Tá bom, então. Mano, é assim, é na escola. Na escola, quando vocês estudavam aqui no Brasil, vocês sofriam muito preconceito ou não? Ah, eu sofria, entendeu? Ah, caralho, tá no começo? Aqui no Brasil tem muito preconceito contra angolano? Ou não? Tem. Por conta que aqui não tem... Não só os angolanos, é o estrangeiro, né? Aqui tem muito negro, né? Então, mas eu preconceito que... O estrangeiro gera o negro, não... Não, não sou estrangeiro negro. Não, para mim eu sou negro, porque quando vinha um chinês, o cara, nossa, fala chinês, não sei... Não, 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 não,
de pinto pequeno. Aí. Não, é outra história, né, mano? Ô, louco, João. Ô, João, você vai sair do pão de queijo, mano. Entendeu? Caralho. João, você vai sair, velho. Caralho, o cara que tá dando. Não é negro. Caralho, mano. Ô, João, você gosta de refutar tudo que seu irmão fala? Mano, caralho, eu tinha um professor muito xenofóbico contra bolivianos, cara. Não, mano, mas aí... É sério, pô. Mas aí você tá, tipo, um militante, mano. Não, você tem que falar lá Todex. Não vou falar tudo também, mano. Pode pegar uma única parcela do problema e jogar como se fosse um todo, pô. Então, pô, aí tá o quê? Todex? Aí tá Todex. Que nem nos Estados Unidos, o índio também sofre coisa racista. Então, pronto, mas aí os vidas negras importam, não vão falar... Vamos falar vida negra, índios, gay, ursos. Eu sou todo um geral, eu sei. Entendeu? Eu sei. Então, pronto, meu parceiro. Então, mas mano. Tem que falar que o estrangeiro não existe, é preconceito. Tá? Então, pô, aqui. Pessoas árabes. Então, preconceito também. Então, pô, aqui, mano. Você tá chato, meu parceiro. Só vamos falar o que o cara foi, entendeu? Você só concorda comigo, entendeu? Eu chamei. Aí não tem graça, pô. Então, mas aí o bagulho que é o meu podcast, não é o seu, mano. Daí pau no seu cu. E eu vim aqui, cara. Alexandre. Mas isso é até interessante, pô. O cara é um contraponto seu. É algo interessante. Mas o problema é tipo, discordar. O problema é discordar de tudo. Cada frase. Ô, louco, calma aí, Ô, velho, você já jogou o Call of Duty, tipo, o clássico? Joguei. Ô, mano, com o meu passo da fase aqui de treino, velho. Mano, não tô conseguindo treinar não, meu parceiro. Sei lá o que aqui tá mandando jogar granada ou sei lá o quê. Tá, cheese, when upon hands, no, alterite. Alterite mode, the witch, two. Eu não me lembro de nada do Call of Duty clássico, mano. Eu joguei muito tempo. Então eu lembro, fuder, meu parceiro. Caralho, mano. Queria o velho é no Google. Jogar Call of Duty. Então, mano, mas você lá tá aqui no podcast, né, caralho? Você é burro. Não, pô. Vocês falaram, eu tava lá perguntando escola, né? Vocês falaram pra mim que. Vocês falaram pra mim que sofreram racismo e não xenofobia, né? Então, meio que vocês falaram pra mim que tem muito preconceito aqui contra angolano e tal. Só que vocês apontaram mais o racismo. Então não seria muita xenofobia. Ou vocês sofreram muita xenofobia aqui? Não, xenofobia nem tanto, cara, mas por conta do racismo mesmo, tá ligado? É, mais o racismo mesmo. Porque, tipo, quando tipo de figurante que tipo, a gente não é brasileiro, vai ter todo o acolhimento e tudo mais e tal. É, também é um jeito de falar, mas, tipo, tá ligado? É, não sei te falar, mas o racismo sempre tava lá no meio, entendeu? Por ser negro. Sim. E, tipo assim, tem aquelas coisas que, tipo assim... Cadê o racismo? Tem coisas onde o racismo e a xenofobia se ligam. O cara tá lá sendo racista, daí ele fala de angolano e tal. E isso é muito ruim, mano. Tipo, isso não deveria acontecer, até por conta que aqui no Brasil tem muito angolano. A gente já deveria estar acostumado com isso, né? Vocês já são nativos do Brasil também. Uma coisa que a gente, no caso, que eu via bastante, tá ligado? É a gente fala, voltar pra África, tá ligado? Esse tipo de coisa. Em cipós e tal. Então,
essas coisas assim, meio chato. É, e também eu lembro até uma história, cara, uma história, mano, muito engraçada, tá ligado? Eu já fui um otaku, cara, tá ligado? Todos já fomos, cara. Eu já fui otaku, fomos, cara. Eu já fomos. Não, sou algo que, tipo, era a pior, o pior tipo de otaku. Mas aí você falando, não, mas qual otaku, Alexandre? Mano, eu era otaku fã de Fairy Tail, pai. Você já viu Fairy Tail? Já, muito ruim. Mano, então, eu falava que era o meu melhor anime, parceiro. Nossa. Mano, eu defendia a Fairy Tail com as dentes, falava, não, a história é boa, o enredo é bom, o personagem é bom, o Natsu treina. É, mano, aí, eu falava que o Natsu treina, ligado? E, tipo assim, nossa, eu nem sei como ninguém me internou, tá ligado? E aí, beleza, mano, o pior não é que eu, tipo, não era só, tipo, um otaku com qualquer, mano. Eu era um otaku, fã de Fairy Tail, e que namorava na internet. Sim. Web namoro. Por deu certo. 4 anos. Quatro? Não. É, não, foi 6 anos, né? Foi 6, mas, tipo, nesses 6 anos, a gente só se viu duas. Duas vezes, que eu fui no Rio ainda. Eu fui no Rio, eu fui lá e ela nunca veio aqui para São Paulo. É, beleza. Calma aí, pô, deixa eu falar. É, beleza. Aí eu cheguei, né, no Rio, aí, né, para ver minha namorada. Larissa, eu te amo, viu? Volta para mim. Se você tiver ouvido, por favor, volta. Era um homem chamado Lorenzo. Não, esse. Esse aí ainda não vi, não, esse gatinho aí, não. É suave, aí beleza, aí eu lembro que, mano, eu queria muito vê-la. Aí eu pedi de nível quando eu fiz 18. Minha mãe falou, não, não vou te matar. Eu falei, mas como assim? Por causa, nessa época, os ônibus estavam caindo. Estava, né, tipo, tendo muito acidente e tal. Aí eu falei, mamãe, eu não vou morrer. Aí minha mãe falou, não, eu vou fazer melhor. Eu falei, o que, mamãe? Ela falou, eu vou te dar emprego. Eu falei, caralho, mamãe, obrigado. Aí eu e minha mãe saímos de manhã, fomos atrás de emprego. Aí, mano, no segundo dia, arrumo um pra mim. Jovem aprendiz na JNT na condição. Eu trampando, juntei, mano. Peguei meu primeiro salário, parceiro. O que que eu fiz? Adivinha, parceiro? Isso mesmo, eu saí na rua pra usar droga. Nossa, cheirei pra porra. Não, tô brincando, não. Eu saí, eu fui... Mano, eu lembro, eu fui no cinema. Fui no cinema, comi um Burger King, porque... Quer falar um travesti? Mano, eu queria muito pagar um rodízio de travesti, mas falei, não, eu namoro. Entendeu? Eu queria muito pagar um rodízio, mano. A melhor coisa, um rodízio de travesti com promoção, desde Itaipava na promoção de graça. Desde Itaipava, meu parceiro, aí gente, você passa lá no em Leópolis, velho, pegar um pino de 50, meu parceiro, nossa, um pino de cocaína de 50, nossa, você fecha a noite fácil. Você começou a usar a droga faz quanto tempo, mano? Ah, calma aí, depois eu vou chegar aí, tá? Ah, tá, beleza. Calma aí. É, mano, suave, aí beleza, aí eu trampei, aí eu peguei o meu segundo salário, eu fui no Rio. Eu fui no Rio, eu falei... Amor, eu vou aí. Ele falou, o quê? Eu falei, mano, amor, eu vou aí. Eu juntei 500 contos. Eu ganhava 400 e... Não, pô, 616 reais. Aí eu dava 200 pra minha mãe. Então, hoje eu juntei 500 contos, não sei como. Aí eu fui no Rio. Era 100 pra ir, 100 pra voltar, 200 pra comer e 100 pro hotel. Aí eu fiquei na casa Zadela, tá ligado? Nossa. Eu fui lá, mano, a pior coisa, eu vi ela, eu logo vi ela lá na rodoviária.
Eu logo já fui beijando ela, ela tá ligado? Tipo, ela, oh, tá ligado? Aí quando ela falou, aí eu vi, né? Falei, oh, o que foi? Você não gostou do beijo? Ela falou, não, olha pra esquerda, meu pai tá aí. Eu falei, caralho, eu vi o pai dela assim, me olhando, tipo, rapaz, tem vergonha. Aí suave. Aí passou, né? Aí eu levei ela lá no curso. Aí quando saiu, aí já umas 12, eu falei, eu beijei ela e a mãe chegou, eu não gostei, a mãe dela lá chegou, mano, te juro, a mãe dela era professora, mano, era defensora do PT, oh, te juro, era defensora do PT, professora, fazia até parte do sindicato, meu parceiro, te juro, a mãe dela, professora, me vira e fala, ô menino, na África tem leão? Aí eu falei, eu sou de Angola. Ela falou, então, lá onde você vivia, tem leão? Eu falei, tem leão. Eu falei, eu mesmo com 11 anos, eu corria de um leão. E enquanto eu caçava, uma anaconda. Ela, nossa, você era valente. Eu falei, eu sou valente. Eu falei, nossa, que da hora. Eu falei, mano, eu fiquei tipo, mano, porque eu sou uma professora. Me pergunta se na África tem leão, velho. Uma professora, meu parceiro. Tipo, Professora. não faz nem sentido. Primeiramente, ela te perguntar por que É tem, né? tipo Se tem assim. leão ou não. Tipo assim, a pergunta é: aí é racismo de vocês ou é a burrice de vocês? Ignorância. Entendeu? A falta de não pesquisar. Porque, porra, professora, falar isso pra mim se na África tem leão ou não, mano, aí é foda, né? Ah, mano, é Esse. que eu acho que a maioria das pessoas pensam que leão, tigre e tal, Calma aí. só tem no safari, né? A Sim. galera pensa que. Mas é isso, oh, mas é isso mesmo? Só tem no safari esses animais? Leão e tudo mais? Ou eles estão espalhados pela África mesmo? Não, pô, tipo assim, pela África, né? Depende da África. Tipo, Angola, Congo, lá não tem leão. Entendeu? Sim. Lá não tem esses animais selvagens. Sim, É tipo. mas vocês já viram zebra, girafa? Não, nunca chegou a também não ver. tem. Não, pô, a Nunca gente é chegou de a ver. cidade, cara. A gente sempre foi Ah, no meio de sei. Ah, sim. Ah, sim. tipo, a cidade lá é tipo Copacabana, pô. É perto da praia, mano. Tá ligado? É Caralho. sério. Pesquisa aí no Google Luanda. pra tu ver, mano. Luanda, você vai ver, mano. Ah, Vai lá. Luanda, sim. Luanda é Eu país. conheço, pô, eu conheço, conheço. Meu Não, não, não. pai, meu pai já foi pra Ruanda, eu conheço Ruanda. Não, Luanda, Luanda. Ah, Luanda, tá. Isso. Mas qual que é a diferença de Ruanda pra Luanda? Não, Não? pô. Ruanda é outro país da África, caralho. Fica Ah, outro tá. país. Não fica entre. Não, É outro Ruanda país. não faz não, pô. Ruanda é outro país. Cara, nem você quer ficar. Sabe, mano? Tu quer ver? Não, eu sou da Angola, não sou da África, foi diferente, cara. Caralho, mano, cara Quer burro. saber tudo sobre a Calma aí, calma África? aí, calma aí. O Ruanda é o Oh. país, Google. Ruanda é o país, Google. Peraí. De acordo com Britânica Escola, Ruanda é um Viu? pequeno país montanhoso do Tá vendo? centro-leste da É, África. o Ruanda é um Sua país. capital é a cidade de Kigali. Tão vendo, Inteligente, mano? rapaz, Caralho, inteligente. sempre sabe. Não, é que eu sabia, é que eu tava me confundindo aqui e tal. Eu sabia tanto que eu assisti um filme sobre Ruanda e tal. E Sim. O Ruanda é um país bonito, pô. Ruanda é um país bonito. Não é, não? Ruanda eu nunca cheguei a ver, nem pesquisar sobre. Caramba, São Paulo ganhou, graças a Deus, mano. Ganhou de Santos de 3 a Quatro, pouco, mano. De 4, mano. 4x0, Caralho. 4x0, sim. Pô, tá difícil contra nós, Obrigado. os Obrigado. barões, mano. Peixe, a gente come todo dia, parceiro. Tu é São Paulino, mano? Eu sou, mano, sou. Minha família inteira é São Paulina. Nossa, Meu irmão, ele é viciado no São Paulo, ele tem tudo São Paulo. dá pra Cara, passar? Você tá aprendendo
Me diz uma coisa, o futebol brasileiro na Angola é muito famoso? Era um pouco, não muito. Oh, mano, calma aí, eu vou cozinhar. Tem bis, tá, aí, mano, tá, tem bis. Eu trouxe bis. Não, mano, mas... Três bolachas? Não, mas se você comer a metade de duas, eu comi uma inteira. Três? Então. Então, eu posso ficar falando com o João por enquanto? Aham, pode, mano. Vou cozinhar. Lá, tô com uma fome. Soltar o papo, mano. Tá lá pegar o bispo, pô. Porra, não tem você coisa, acabou o bolo inteiro, cara. E aí, João? Fala aí, tranquilo? E aí, cara? Mano, me diz uma coisa. As escolas aqui na Angola... As escolas aqui no Brasil são diferentes do que na Angola? Ah, um pouco, cara. Tem muita diferença? Tem bastante diferença, principalmente no ensino, tá ligado? Do que no ensino lá, um pouco mais rigoroso, tá ligado? Tipo, como se fosse antigamente aqui no Brasil. Digamos que, tipo, tem uma questão, a turma todo vai ter que responder. E quem errar vai ter que apanhar de quem acertou aquela questão, tá ligado? Caralho, peraí, como assim? É, digamos, tipo, o cara te pergunta, quanto é que é 2 mais 2? Aí tu fala, não, 3. Aí pergunta pra outro cara, quanto é que eu dou mais? Fala 4. Aí o cara te bate, entendeu? Ah, sim. Sim, aqui no Brasil não tem essa brincadeira, não. É diferente, pô. Aprende apanhando. É aquela frase, só aprende se apanha. Sim, sim. Mano, é uma pergunta. Tu pode deixar seu celular reto, por favor? Já que só tem você mesmo. Aí, beleza. Já que só tem você, fica bem melhor. E, mano, me diz uma coisa. Tipo assim, o ensino na Angola é muito diferente aqui do Brasil. E mais uma coisa. Vocês têm um ensino de uma língua secundária? Tipo, aqui no Brasil a gente tem inglês e espanhol. Vocês também têm lá? Pelo que eu me lembro, a gente não tinha. Aqui eu fiz o fundamental lá, entendeu? Já sou, tipo, básico mesmo. Tipo, matemática, ciência. Então, a gente fez o fundamental 1, né? Foi o fundamental 1. Não chegou até pegar o inglês, nem nada. Mas pelo que tem agora. E as salas de aula lá são maiores ou menores do que os daqui? É igual daqui a sala. São iguaizinhas, do tamanho. A quantidade de alunos, acho que eram uns 40 também, se não me engano. 40, 30 e pouco. É igualzinho aqui. Ah! Tá, não, é que às vezes em outros países tem escolas diferentes, sabe? Tem diferenças culturais e tal. É. Então é legal perguntar. Mano, me diz uma coisa. Lá na Angola, tipo assim, a cultura brasileira é mais famosa do que a própria cultura de lá? Ou não? Por conta que eu sei que lá vocês, tipo assim, vocês gostam muito do Brasil, né? Lá vocês gostam pra caralho do Brasil. Então, às vezes, a cultura... Sim, então, muitas coisas da Angola são influenciadas pela cultura daqui ou não? São. Tipo, a música é muito influenciada... Acho que a literatura também chega a ser influenciada. Até o tipo de filme de lá são muito influenciados do filme brasileiro. As novelas, tudo que passa aqui no Brasil passa lá também. Novelas, os programas de TV também passam lá. Né? Então, é bem influenciado lá, pelo Brasil. Vocês têm festa junina também e tal? Como tem aqui no Brasil? Não. Não me lembro. Não. Pô, tem festa junina lá, pô? Festa junina, ela tem? É, não tem. Sou carnaval. Mas carnaval. Tanto que até tipo, o dia das crianças, lá é dia 1 de junho. Aqui é outubro, né? Tá ligado? A data festiva são meio diferentes também. Ah, e o carnaval de lá é, tipo, igual ao do Brasil ou tem as suas diferenças e tal? Quase igual, porque aqui é muito mais, não pode dizer, mais carnavalesco aqui de vocês. Até por conta que é o país do carnaval, né? Verdade. É que, tipo assim, é que às vezes tem lugares onde o carnaval pode ser feito de jeito diferente, tem as suas próprias diferenças e tal. Então, é legal saber disso, pô. É da hora saber, tipo assim, esse tipo de coisa.
quanto que daí tu vê quais são as diferenças, onde a gente pode influenciar e tal. É da hora, por conta que sempre dizem que o Brasil é uma merda, né? Eu não sei se tu sabe, né? Aqui o brasileiro odeia o Brasil. E eu acho que tu sabe disso. E você enxerga o país de uma forma diferente do que os próprios brasileiros? Mas, cara, tirando os políticos, até que é de boa, cara. De boa. O ruim do Brasil, se não me engano, é os impostos, que é muito caro, cara. Nossa, tipo, é muito alto. Falando sobre uma coisinha, vai subir tudo de uma vez, entendeu? Aí fica com geral. O do Brasil, em geral, até que é muito bom, pô. A educação do Brasil é muito bom. A saúde pública, tipo, não é a grande coisa, mas vale a pena, tá ligado? Tem país que nem tem a saúde pública, pô. Uhum. Pô, tipo, Brasil tem e o pessoal tá com pau, tá ligado? Já, tipo, nos Estados Unidos, sei lá, você fez movimento você fez, tipo, um acidentezinho, tá ligado? Movimento. Pra tu fazer uma cirurgia, vai sair mó caro, tá ligado? E aqui no Brasil, não. Você vai no SUS, o SUS pode cobrir tudo, se pá. Tá, porra. Tá assim, ó, ouve aqui. É assim que nasce um jovem do MBL, entendeu? É ficar odiando o sistema. Não agradece. Eu não dou o sistema, entendeu? Cara. Eu gosto do sistema. Vai dar um pouco do... Porque o governo é assim. Seu movimento bumbum livre. Pare. Se você vê, o Brasil, tipo, se tem uma grande taxa de imposto e inflações, porque o único meio de, como pode dizer, de distribuição de, tipo, caralho, tipo, digamos, produtos de mercado, tá ligado? Tipo, arroz, gasolina e tudo mais, é pelos caminhões. Antigamente era um trilho, tá ligado? Mas, tipo, asfaltaram tudo, aí tiraram os trens que faziam essa trajetória para a cidade nessa cidade, botando os caminhões. E só tem caminhão. E quando sobe sobre a gasolina, meio que tudo vai subir junto. Porque sem o caminhão, não tem nada. O país inteiro para. Uhum. Eu acho que se tivesse outras alternativas de fazer o país girar, acredito eu que o imposto seria muito mais baixo. Sim. É, lá na Angola, tem muito brasileiro que vai para Angola também? Ah, tem. Bastante. Tem. Só que a maioria acho que vai a trabalho, se não me engano. Poucos vão meio que pra lazer ou pra morar lá, tá ligado? Uhum. Vai a trabalho. Lá na Angola tem muitos pontos turísticos e tal? Ou não tem? Tem bastante. Só que eu não conheço muitos, porque, né? Uhum. É um pequeno lá, mas tem, mas lá não tem. Uhum. Tem vários. Você não se lembra muito da Angola? Tipo, por conta que vocês saíram há 12 anos, né, mano? Lembro bem pouquinho, cara. Tipo, sabe, como se fosse um fragmento de memória, tá ligado? Uhum. Mas não sei que eu me lembro. Tipo, brincar na rua e tal. Algumas coisinhas. Ah, mano. Dia, tipo, dias específicos, assim, tá ligado? Que eu me lembro. Uhum. Sim. Eu sei como que é. Aqui no Brasil tem muita... Comida é diferente ou vocês acham que não tem muita diferença aqui nas comidas? Atualmente, tipo, vendo atualmente, não é tão diferente assim, já porque já até me acostumei. Mas claro. Tem algumas comidas que até hoje eu acho meio que diferente, tipo o acarajé, que é uma comida típica baiana. Eu acho muito diferente, tá ligado? O cuscuz também eu acho diferente, tanto que eu nunca comi cuscuz, tá ligado? Uhum. Já comeu, eu acho. É pamonha? É pamonha, né? Eu acho pamonha meio diferente, pamonha. Nunca comi pamonha. Sim. Várias coisas da culinária brasileira que eu acho diferente. Tem alguma comida da Angola que você sente falta, que não tem aqui no Brasil? Ah, cara, sentir falta não tem como, tá ligado? Porque a minha mãe faz, tá ligado? Ah, sim, é, sim. Não tem como sentir falta, pô. Uhum. Ah, da hora, pô, é da hora sua mãe fazer, né? É da hora, pois, tipo assim, daí você nunca se desvincula também da Angola. E é uma coisa... Sim, é tipo os brasileiros que vão pro Japão. Lá, quando você tem uma família brasileira, o pessoal lá faz as comidas típicas do Brasil pra não largar muito esse lado. Daí eu acho bem interessante isso.
Você não sente falta, né, da Angola, né? Não, cara, não. Por mim, eu acho que eu nem voltaria lá. Tô bem aqui já, tá ligado? Sim, o Brasil é um país que acolhe, não é? Em certos casos, até que é, pô. Ele é bem acolhedor. O problema do, tipo, não pode dizer, é a ignorância de certas pessoas. Não são muitos, mas fazem barulho, tá ligado? Uhum. Sim. Aqui no Brasil tem muito angolano também, né, mano? Por que tu acha que vem muito aqui pro Brasil? Tipo, vocês gostam muito do Brasil, né? Disso eu sei. Por que tu acha que vem muito angolano pra cá? A maioria vem, tipo, em busca de uma vida melhor, assim eu posso dizer. A maioria. Vem atrás de um emprego melhor, um hospital melhor, tá ligado? E uhum. acaba gostando do país e acaba ficando. Eu acho que seja isso. Sim. E como vocês falaram, vocês vieram de Luanda para São Paulo, né? São Paulo é uma cidade muito grande, né? São Paulo é uma cidade muito grande, tem muita coisa e tal. Então, tipo assim, vocês tiveram, tipo, quando vocês vieram para São Paulo, a cabeça de vocês explodiu, assim. Eu não sei se vocês estão entendendo muito o que eu tô falando. Eu tô entendendo. Então, quando a gente veio em São Paulo, a gente ficou mais ou menos umas 3 ou 2 semanas dentro de casa sem sair, tá ligado? A gente não conhecia nada, então a gente não quis arriscar de se perder na cidade. Então a gente ficava em casa direto, tá ligado? Vendo TV. Acho que depois de uns dois, acho não, depois de um mês a gente começou a estudar. A escola também era pertinho de casa, então não tinha muito o que fazer. Uhum. Aí, a gente foi conhecendo mais a cidade, passado o tempo. Ah, que da hora, vocês já andaram, vocês já foram, vocês já andaram pela São Paulo inteira, ou não? Por São Paulo inteira, ou ainda não? Ou vocês não pretendem, obviamente, vocês não, pretendem? A gente já andou por São Paulo inteira, né, mano? A gente começou a andar por São Paulo inteira quando eu fiz 18, ele tinha 20. A gente começou aí, tipo, aí no meio, no shopping de São Paulo e em parque de São Paulo e tal. A gente começou a meio que conhecer os lugares de São Paulo. Uhum. Uma aplicação é o único lugar. Agora, tipo, agora eu mesmo eu pretendo conhecer o interior de São Paulo, cara. Tipo, Dayatuba, Itu, Sorocaba. Pretendo conhecer esses lugares. Acho bem legal. Ah, que da hora, mano. Que da hora. Inclusive, se vocês quiserem vir aqui pra cidade, fiquem à vontade, pô. Eu sou qual cidade você é? Rio Claro. Não conheço. Você não fica Rio Claro. É. Fica perto de onde? Cara, tipo 3 horas da capital. 3 horas de onde vocês moram. Tem pertinho, dá pra ir. Claro, o Alexandre sabe onde fica, eu acho. A pergunta pra ele. Sabe onde fica, né? Uhum. O que tá no sábado que vem, não. Dia 20. Dia 20 é sábado, né? Dia 20. Não podia ir dia 20. É, acho que era um sábado. Depende do Lorenzo que vai nos aceitar. Ouviu tudo, depende de você, se você vai nos aceitar, então. Claro, mas o problema é a pandemia, né, mano? O problema é a pandemia. Então. Agora não. Deixa a pandemia passar, daí vocês podem vir. Podem ficar à vontade, pô. Zona vermelha. Uhum. Sim, São Paulo tá na zona vermelha, mano, né? É foda. É foda. E o que vocês estão achando disso, mano? Tipo, dessa coisa da pandemia e tal. Ah, é ruim, né? Eu que gosto de sair. É meio zoado mesmo. Não dá pra sair, né? Mas é bom, né? Também, né? Pra se preocupar com o próximo, né? Agora... Uhum. Isso aí, caralho, mano. De aglomerar. Caralho, né, mano? Minha ex deve estar saindo contra os caras. Mas não pode sair, é foda isso. Mano, caralho. Mano, segue em frente, velho. Segue em frente. Não, fica pensando nisso, não. Ainda tô lá seguindo, né, caralho? Mas é impossível, né? Difícil, sim. Né? Ninguém é de ferro, né, mano? Uhum. É foda. Quando você passa muito tempo com uma pessoa... Aí é difícil de esquecer, né? É o costume. Mas um dia você vai reconquistá-la, mano. Tenho certeza disso. Vou.
mano. Eu vou só, tipo, se eu conhecer o pai dela, a mãe dela. Ela tá te esperando, cara. Vamos ver se ela não volta. Se sim, ela não voltar, envio o pé do pai e falei, e aí? Ela, mas a mão, mas a cabeça. Aí na cabeça, ela acaba. Manda um podcast pra ela. Manda um podcast pra ela. Corta a parte que você fala, por favor. Eu te amo. Eu vou mandar pode pra. Não é a conversa. Cara, a gente já vai encerrar por aqui, Alexandre. A gente já vai encerrar por aqui. Normalmente os podcasts estão tudo sendo com uma hora. Normalmente. Então eu tô encerrando bem cedo até. Então, tudo bem? A gente encerra por aqui? Tudo. Cara, foi uma honra falar com vocês, mano. Vocês são incríveis, mano. Vocês são gente boa demais. É isso, cara. Outro dia a gente conversa, né? Uhum. João, foi um prazer te conhecer, mano. É tudo meu, cara. Você é uma gente fina. O cara nunca falou de você pra mim, né? Tava escondendo o cara só pra você. Meu louco. Sempre... Eu não tenho ciúmes, cara. Sempre falei do Lorenzo, meu pai. Ô, mano, e também tem alguém que tem um dia pra lá, noite falar sobre One Piece. Claro, pô! O Crocodile, aí ele ser mãe do Luffy, entendeu? O Sanji ser o mediador. Não. Deixa as coisas do Crocodile e mãe de Luffy pro lado. Não, nunca mais fale isso comigo. Por favor. Isso! horrível! O João assiste One Piece? Ah, cara, eu tentei, mano. Tentei. Aí. Pois parei. Ô, Alexandre, tá precisando disciplinar seu irmão, hein? Ah, tem, né? Cara, eu gosto de uma pista, cara. Eu acho que uma coisa mais muito longa, cara. Muito não. Esse argumento não conta. Cara, eu parei quando eles encontram o animalzinho lá, o Tony. Chopper. Tony Chopper, é. Aí eu parei, pô. Episódio que? Episódio 100? 100 e pouco? Aí eu parei. O Chopper, mano, o Chopper tem uma das melhores histórias, velho. Eu tô ligado. Todos têm, né? Todos têm. O Chopper é muito melhor, cara. Uhum. É o seu irmão Naruteiro? Não, graças a Deus. Ele tem bom gosto, pô. Entendeu? Não pegou uma. Não, aí, entendeu? Ô, João, qual é seu anime favorito? Cara, atualmente tá sendo Full Metal e Berserk. Tipo de anime é Full Metal e mangá é Berserk, cara. Muito caralho, você tem muito bom gosto, mano. Lógico, é meu irmão, né? Tem que ensinar esse cara, né, só? Ô, louco, João. Claro. Claro, né? Teu irmão do Alexandre, ele tem que ter bom gosto. O cara via piada texto, tá ligado? Alguém tem que honrar uma família. O cara é um divertido, mano. Nossa. Ah, já fui, mano. Nossa. Então, até a próxima aí. Mas é isso. Muito obrigado por participar. Obrigado, Alexandre, por aceitar. Falou aí, mano. Muito obrigado. Vocês querem divulgar alguma coisa? Ou não? Eu não. Ah, tô tentando divulgar minha Twitch. Você tem que... Eu vou começar a fazer live, tá ligado? Eu fiz uma vez agora. Tô começando agora. Tá ligado? É quase meia-noite. Do canal na Twitch. É quase meia-noite, tá ligado? Não tem ninguém seguindo porque eu criei recentemente. Claro. E por que o nome é quase meia-noite? Ah, cara, porque, tipo, quando eu fico muito tempo acordado, quase da insônia, tá ligado? Eu prefiro fazer mais de madrugada, quando o povo tá meio que se sentindo sozinho e tal. Tem algum lugar que o pessoal pode ir lá e assistir e bater um papo comigo, se quiser, tá ligado? Isso é foda. Eu faço a mesma coisa que tu. Eu também faço live e tal, então eu faço a mesma coisa que você, mano. Eu não sei se tu sabe, mas eu faço live também. Eu não sabia. Depois você me fala o nome lá que eu assisto lá. Não, eu faço no Facebook. Eu já publiquei também agora no YouTube também. Eu publiquei no canal do podcast. E é muito bom. Pode perguntar pro Alexandre, é bom demais. É muito bom as lives. Beleza. Vou assistir então, lá. Então é isso, mano. Muito obrigado e falou.
Obrigado pelo espaço. Fala aí, mano. Boa noite. Boa noite.